É, nos últimos 10 anos esse mercado de veículos eletrificados ele teve um salto surpreendente né? acho que ele sai ali dos anos de 2010 com poucas centenas de unidades e hoje a gente já está falando em milhares né? estamos aí é, buscando chegar no final de 2023 2024 com 40 milhões de veículos é, elétricos comercializados no mundo. E aqui fazendo um adendo que quando a gente fala em veículos elétricos, a, a contabilidade mundial ela traz os veículos que são aqueles conectados na tomada é, que a gente faz o abastecimento a partir da energia elétrica. Então, nós estamos falando em veículos que são puros a bateria ou os híbridos plug-ins, né? Então essa é, é uma estatística e já estamos falando hoje de um percentual de vendas em torno de 13%. Isso agora em 2022, né? Os números certamente vão ampliar uh, daqui para frente porque a, é, 13% então do, do total das vendas de veículos comercializados 13% foi é, de, de veículos leves aí é, elétricos. É, esses números eles tendem a ampliar porque nós temos uma série de políticas públicas implementadas, sobretudo em países mais ricos, né, que tem aí uma série de subsídios à aquisição do veículo elétrico e que ajuda esse mercado a, a se desenvolver. Quando a gente fala em Brasil, né? Os nossos números também são significativos e têm tem aumentado muito nos últimos anos. Mas a gente tem um, uma característica no nosso mercado. Então a gente tem o crescimento dos veículos elétricos leves, é, eletrificados. Mas nessa conta aqui a gente coloca o híbrido. O que, que é o veículo híbrido? Né? É o um veículo que tem uma maior eficiência energética, então ele tem um, uma menor emissão, porque ele percorre mais né, com um litro de combustível, mas ele não tem essa conexão com a rede, uh, com, a, com, a, com a rede de energia elétrica. E eles representam o maior percentual das vendas no Brasil. Aí a gente olha para o nosso mercado né, e vê, é, bom, temos aí dimensões continentais, realidades muito distintas. Trazer uma infraestrutura de recarga para todo o país vai ser um trabalho, né, que vai ser demorado, bastante caro. Então, o veículo elétrico híbrido, ele acaba sendo uma alternativa para essas condições, né? e a gente tem um outro elemento também que nós começamos aqui a lançar no mercado ainda não são muitos os veículos híbridos que são flex mas é uma tendência que a gente caminha para essa direção né? e aí eu já coloco aí uma opinião né que a gente está falando de veículo flex híbrido então é o híbrido que eu vou proposto e posso colocar gasolina ou etanol o melhor é do cenário se a gente está olhando para descarbonização é que a gente coloca o etanol, certo? Então aí você tem de fato um veículo elétrico um híbrido com uma melhor é, resposta às questões ambientais. Eu acabei de orientar um trabalho de iniciação científica em que a gente faz uma georreferencia, a gente faz um trabalho georreferenciado é, dos eletropostos no Brasil. Então você tem é uma expansão desses eletropostos em algumas vias de maior circulação e isso é resultado, sobretudo, de uma política pública bastante efetiva, que foram os projetos de de Anel do setor de energia, que, é, enfim, né, estimulou a inserção de eletropostos no Brasil. Então, aí você tem o movimento dessas eletrovias. Mas o que a gente notou nesse trabalho de iniciação científica é que os eletropostos estão, sim, nas regiões que são de maior poder aquisitivo, e eles estão bastante localizados em, em rodovias centrais né, do país, mas, sobretudo, você tem uma concentração. Em residências, né, em locais, em moradias de, que concentram o maior poder aquisitivo. Claro, né, o veículo elétrico, esse que depende dos eletropostos, ainda é muito caro no Brasil. E como a gente não tem, né, na ausência de incentivos ao, ao consumo, à aquisição, é, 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 de fato, quem tem mais né, poder aquisitivo para adquirir. E aí já faço um parênteses, eu não estou aqui defendendo políticas de estímulo ao consumo no Brasil, porque eu acho que isso são, é, enfim, a gente tem uma série de outras né, é, demandas para serem atendidas. Mas quando a gente olha para os mercados mais avançados que têm uma rede mais consolidada, de veículos elétricos, né? uma rede aí de eletropostos, são os países que contam com políticas agressivas para a compra de um veículo elétrico. Então, se você olha, Noruega é o nosso benchmark, né? ali é o mercado no mundo mais avançado. É um país que conta ali, com menos de 6 milhões de habitantes, um país rico e não tem indústria automotiva local, e o país decidiu aqui nós vamos ter. É, veículos eletrificados até 2025 eles pretendem aí nem comercializar mais veículos movidos a combustível fóssil. Então, se eu vou, como consumidora, se eu vou comprar um carro, eu tenho tanto ajuda do governo que eu pago a mesma coisa. Eu posso escolher: eu quero um elétrico ou eu quero um de combustível fóssil. Bem, considerando que o mercado não vai mais estar aberto ao combustível fóssil, ao motor a combustão interna com combustível fóssil, e que a gente tem uma série de outros benefícios. É, que são de, de estímulo ao consumo, né? Por exemplo, é, não pagar taxas de é, pedágio, não pagar estacionamento nos centros, que é algo assim que nesses países europeus é, é bem caro você parar no centro das cidades. Né? É, e, então você soma todos esses benefícios. é claro que o consumidor ele vai na sua escolha né Ele paga a mesma coisa e ele tem alguns outros benefícios que complementam a escolha. Essa é a minha grande aposta, tá? Eu acho que a, a eletrificação, eu estudo, né, a eletrificação aí nos últimos 10 anos, né? E claro que quando a gente olha para a eletrificação dos meios de transporte, a gente tem que olhar para os diferentes modais que estão incluídos. Então, a gente sempre fala muito do automóvel, né? Até porque aqui no Brasil a gente é uma sociedade tão dependente do automóvel, né? E ele tem todo esse esse apelo. Mas a gente vai falar em eletrificados, a gente tem que olhar para a micromobilidade, né? Que são as bicicletas eletrificadas, que ela tem aí uma função social importantíssima, né? Do, do, nos centros urbanos, uma, uma acessibilidade maior ali em termos de. É, de, de ampliar o acesso a esse modal, a gente tem que falar dos caminhões, sobretudo dos caminhões de cidades, né? Que são aqueles caminhões que têm menor de menor porte que tem uma função importante nessas entregas urbanas. Quando a gente fala em eletrificação, a gente começa a ter algumas iniciativas também de eletrificar aquelas carrocinhas, que é do pessoal que coleta é, resíduos nas cidades, né é, material para reciclagem. Então, também a gente começa a ter isso. E, claro, o transporte ur urbano, né? os ônibus. E aí, sim, concordo que é, esse seria uma aposta importantíssima pro Brasil isso justifica e fala aqui né é, com, com muita segurança isso é, justificaria o Estado sim colocar recursos né subsidiar isso por quê porque quando você fala do ônibus né você você tem uma abrangência muito maior e, e, sobretudo, você tem uma questão social muito importante. Né? É, normal, o, o ônibus, o, o ideal seria né, que quem tem recurso e quem não tem recurso utilizasse o transporte público, porque ele reduz né, esse congestionamento nas nossas cidades. É, o, o, o ônibus eletrificado ele ajuda a gente ter uma cidade muito mais acolhedora, uma cidade muito mais silenciosa. Né? Ele reduz as emissões. Então os ônibus eles são responsáveis pela emissão daquilo que a gente fala de partículas, né, material particulado, que são altamente nocivos para a saúde pública. Então em espaços, né, de centros urbanos, em, em que você há uma concentração maior de veículos e, sobretudo, de ônibus, a eletrificação, ela tem esse papel, né, importantíssimo, esse papel social. E a aí... A gente tem que olhar também outros aspectos, né? A gente tem que falar das pessoas que estão utilizando um ônibus eletrificado, que é muito mais confortável, né? É, de você se deslocar. Então isso cria um atrativo adicional. Claro que não é só trocar um ônibus por outro. A gente tem que olhar a questão de pontualidade, né? De acesso, onde que ele passa, mas sobretudo é, é muito relevante quando a gente fala de melhorar as condições e aí a gente tem que falar também do motorista do ônibus né é, o motorista tem certeza que se você fizer essa, essa, essas perguntas aí para motoristas que trabalham com as duas tecnologias a diesel e a elétrica tem é certeza que ele vai preferir o elétrico né seja pela, pelo conforto da direção né na questão de não ter marchas aí e seja pela pelo, pelo, pelo conforto mesmo, do silêncio, né? Uma vez eu fiz uma conversa com um motorista de ônibus e perguntei para ele, né? E aí, o que, que você está achando, né? Como que você se coloca nessa como motorista de ônibus elétrico e ele me disse assim nossa eu adoro agora eu escuto o que os passageiros falam <laughs> então quer dizer né, você tem de fato um, um conforto maior aí né e, e acho que a gente precisa é, o pós-covid né o pós-covid ali durante a covid a gente tirou muita atratividade do transporte público como que a gente recupera isso né então acho que o ônibus eletrificado, ele tem esse papel fundamental. São José dos Campos. Aliás, eu orientei um mestrado que falava sobre a cidade, tenho feito vários estudos sobre São José dos Campos. É uma cidade assim extremamente pioneira é, quando a gente fala em eletrificação, ela de fato ela se destaca, ela em 2018 ela fez uma lei, né? 2017, 2018, uma lei própria para que o poder público pudesse empreender ações ligadas à eletrificação. Por que, que isso é importante? Porque a gente está falando de modais que são mais caros, né? E aí, quando a gente fala do poder público, por que, que eu vou privilegiar uma tecnologia ou outra? Então você precisa ter. Uma institucionalidade por trás, né? Então, São José dos Campos começou com essa lei, é, começou com, com todo é, é, incentivo ao compartilhamento de veículos, você tem a, a guarda, né? A, a guarda. É, civil municipal. Guarda, guarda civil municipal, que foi ele, totalmente eletrificada, ficou cinco anos ali, teve resultados ótimos. Eu acabei de escrever um artigo sobre isso, que depois eu posso compartilhar com você. E, e renovou a frota, então aqui a gente está falando de veículos, né? E com relação aos ônibus, já teve essa experiência que é desta, de, de ter os veículos leves, né, é, circulando esses 12 ônibus, e agora dá esse salto para a eletrificação da frota toda. É... Claro, super pioneiro, mas também extremamente desafiador, né? A gente teve uma licitação que foi aberta, que foi fechada, que teve questionamentos, a gente abre de novo, e não é só São José dos Campos que sofre com isso. A gente tem a, a, a cidade lá de Campinas, né, onde fica a minha universidade, a Unicamp, que também abriu licitação para 260 ônibus, fechou a licitação vazia, né? É, Vai abrir de novo. A gente tem São Paulo que também está sofrendo muito com ah, ah, esse esforço da eletrificação, então assim. Eu, eu acho extremamente interessante a iniciativa, bastante arrojada demais, né? Porque você está trazendo assim rupturas no Brasil em que as cidades estão ali colocando cinco, ou um ônibus, dois, né? Cinco. Aí São José já está já olhando para a frota toda. Né? E a saída é essa mesmo, né? Você falou, a gente está se baseando em modelos de outras localidades. O que, que é um ônibus elétrico? Ele custa duas, três vezes mais do que um ônibus a disso Então, ele tem essa barreira de custo inicial que é enorme. Tem vários estudos, vários que são de análise, né, do da, análise da propriedade do veículo ao longo da sua vida. É, a soma final acaba sendo bastante positiva em termos. Só estou olhando o custo. O custo do operador porque é um veículo que na sua vida ele tem praticamente uma manutenção zerada, né? Ele tem uma série de o custo do combustível também é muito mais barato ali. Você ter a energia e isso vai puxar também todo investimentos em você ter a geração de energia renovável que aí é, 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 fecha conta. Mas esse desembolso inicial é muito alto. E isso gera instabilidade, gera insegurança para o operador né? fazer esse desembolso, ainda mais porque a gente está falando, que é uma tecnologia ainda muito nova, né? É, a, veja, quantos ônibus elétricos a gente tem no Brasil? poucos ainda, né? Então a gente tá aprendendo a lidar com isso, a gente tá fazendo grandes pilotos para conhecer. O que que Santiago faz? O que que Co Co Colômbia também tem feito, né? E o que que os modelos de negócio mais exitosos para você incentivar a aquisição do veículo elétrico traz? É a separação entre o proprietário do veículo e a operação. Então você separa, quem compra não é a pessoa que opera. Os operadores sabem fazer isso muito melhor, né, do que é, do que as cidades, né? Então, as cidades podem vir adquirir, ou outros atores do sistema, outros investidores podem fazer a aquisição e você separa ou PEPS, KOCOPs, né, que é o, são os termos utilizados. Então, Chile, sim, avançou muito. É, posso até pegar esses números aqui do Chile para te falar, né, na, na sequência, mas eles têm aí mais de 2 mil ônibus elétricos já circulando e isso dos últimos cinco anos, né, cinco seis anos. Então o Chile começou e já já disparou. Claro, é um pouquinho diferente no Chile, tá? Porque no Chile você tem uma responsabilidade ali que é partilhada com o governo federal, né? Aqui no Brasil a responsabilidade pelo transporte público é do município, né? O município não é tão rico quanto, o, quanto, quanto o, o estado, né? Então isso também traz um pouco, traz dificuldades ali para os municípios pagarem essa conta, né? Mas de fato é, a gente começa a ver aí variações, né? Por exemplo, no Chile. Quem participa de forma muito forte desses modelos de negócio do transporte público é uma empresa de energia, a Enel. Né? A Enel também está aqui no Brasil, né? mas lá ela foi um parceiro forte desse financiamento. E aí eu resumo aqui a minha fala dizendo que a gente precisa ser muito criativo quando a gente está lidando com a eletrificação dos meios de transporte. Não dá para repetir. Os mesmos procedimentos que a gente tem para o veículo que já está rodando, né? A diesel, a combustão interna, porque as contas não vão fechar. Né? Então, isso é uma avenida de oportunidades para pensar em novos negócios. Na verdade, foi um eu, eu, eu supervisionei o trabalho de um professor do Instituto Federal do Espírito Santo. É, Márcio Korn, ele passou um tempo aqui fazendo um pós-doutorado na Unicamp e nós trabalhamos juntos, né? E o Márcio ele está envolvido com as ações no Espírito Santo de eletrificação. E aí ele veio aqui, né? É, Aprendeu um pouquinho falei, então vamos lá, vamos fazer benchmark, né? Se, quer, se é para aprender a fazer, vamos ver com quem já está fazendo, né? E no Espírito Santo também tem uma iniciativa aí de eletrificação de frotas. E aí eu agradeço super aí a abertura que a gente teve na cidade, né? É, do secretário ali que abriu as portas para que a gente pudesse é, conversar. Né? Seja na perspectiva da, da, da operação né? desse projeto, como também com os usuários desses carros. Né? Então, o Márcio passou uma semana ali conversando, levantando informações. Aí, a gente fez esse artigo que foi apresentado no, num evento sobre veículos elétricos que aconteceu esse ano na Escócia. E é, esse trabalho estava em inglês. Né? Então, o que, que a gente fez? A gente traduziu ele, deixou em português. Se, Melhoramos ali um pouquinho a, a, a didática, né? E, e estamos publicando agora esse mês na revista O Setor Elétrico. O que, que é essa revista O Setor Elétrico? Não é uma revista acadêmica, né? Porque a, a revista acadêmica a gente tem ali toda uma demanda, né? É, de, de trabalhar, né? Enfim, é mais particular, não é todo mundo que gosta de ler artigo acadêmico, né? É, ele é um pouquinho mais. É, Sofisticada, assim, em termos né, das demandas científicas que nos são pedidas. Mas esse artigo não, esse daí a gente está fazendo para circulação mesmo, para que a população possa ler. E, na verdade, qual que é a nossa intenção com esse trabalho, né? É mostrar essa experiência, que o que, que é isso? É, é eletrificação de frota pública, né? E quando a gente é, fala em novas tecnologias, o papel do Estado, né? Do, do Estado que eu digo, das cidades, do, dos municípios em geral, é muito importante em apresentar a tecnologia, né, em, em correr riscos, né? Riscos que às vezes o setor, né, o setor privado ele não está muito afeito a isso. Então a gente buscou é, compreender o que, que foi isso, se deu certo, se não deu, né? O que, que pode ali, né? O que, que foi já melhorado nessa nova licitação, nessa nova aquisição? Ou seja, São José dos Campos manteve isso e, aliás, ampliou o número do, de veículos. E aí a gente está falando de, de carros, né? Veículos leves, né? Então a gente tentou fazer esse, esse, esse mapeamento e, e que sirva para outras prefeituras que queiram né, é, eletrificar suas frotas, que consigam ver o que, que ela representa em termos de ganhos financeiros. Porque o carro, ele é mais caro, ele é. Mas, ao longo da vida dele, né, ele se paga. E tem outros... Né, benefícios associados, né? Então foi muito interessante a gente ouvir ali, né, dos guardas falando, olha, a gente consegue fazer algumas aproximações ali bem na surdina, né? <laughs> Ninguém está ouvindo que a gente está chegando porque o carro é silencioso, né? Verdade. Mas enfim, a gente mapeou pontos positivos, pontos negativos, né? E tentamos é, descrever isso. Bom, lá na Unicamp eu coordeno um curso de extensão em mobilidade elétrica, né? É um curso que a gente já teve, inclusive, funcionários aí da prefeitura que foram nossos alunos lá. E é, em um, uma das edições eu convidei a, a Embraer para ir lá falar, né? Um funcionário lá que está à frente desse projeto. O que, que a Embraer fez? Ela criou uma startup. É, para pensar nos eVTOLs, que é o nome técnico, que são esses veículos de pouso e decolagem, né? E não é só a Embraer, isso tem sido uma iniciativa grande de vários outros players do setor, inclusive a Gol, também convidei a Gol para ir lá e falar como que eles estão, né, trabalhando nesses desenvolvimentos. É bastante promissor, porque você consegue ter é, veículos, né, que circulam nos centros urbanos, é com silenciosos, né, e enfim tem ali é, uma uma série de vantagens associadas com este veículo. Tem muitas dificuldades também e as dificuldades elas são sempre as mesmas, né? É o custo, é a bateria, né? Até porque ali você vai demandar baterias bastante robustas, né? mas é um tema bastante promissor, né, de, de você desenvolver e eu fico ali bastante satisfeito em acompanhar a iniciativa da Embraer aí de São José dos Campos, né, que mais uma vez se coloca é muito é, na fronteira aí, desses desenvolvimentos. Então, certamente nós vamos ouvir muito falar sobre os evitols, né, é, a, a, a muitas possibilidades porque E aí a gente entra na motivação né Por que, que a gente tá bagunçando esse nosso mercado né Poxa já tem helicópteros né Por que, que eu quero mudar porque a gente está discutindo no momento um contexto de emergência climática eu nem falo mais em mudança a gente tem que falar em emergência né Nós temos uma responsabilidade de reduzir essas nossas emissões globais né? O, esses veículos aéreos também são fontes de emissões, e hoje você começa a ter, né? hoje não, né? Isso é um processo que, que vem já é, sendo conduzido, que são compromissos é, que os países, as empresas assumem de reduzir as suas emissões de gases de efeito estufa. Então o Evitol ele é uma resposta a isso. É, as corporações, elas são ali, trabalham com o ESG, né, que é essa pauta ambiental, social, né, e, e o Evitol ele acaba sendo né? uma entrega de um veículo aéreo com zero emissão. Então, acho que isso são grandes forças que puxam, e claro, puxa a competitividade também, né, o posicionamento de mercado. Eu acho que uh, o que a gente tem que olhar, bom, Primeiro, o que, que é o que são os veículos elétricos, né? É, eles são uma resposta aí à questão ambiental das emissões. Eles são uma resposta China. A China está usando isso para desenvolver muito sua competência tecnológica, produtiva, ganhar mercados, né? Também a, nessa onda de, de promover a zero emissão. Mas são tecnologias que não tem assim o um campo aberto para você avançar. Por quê? Porque eles estão disputando o mercado. Então, um veículo elétrico, ele vai ocupar um espaço que já tem dono, certo? Que são os veículos que estão aí como estão interna. E tem, claro, dificuldades para se colocar no mercado. Você coloca, quando você fala em mobilidade elétrica, você traz para o jogo muitos outros atores que antes não estavam e deslocam também atores tradicionais, né? então isso é uma dificuldade por isso que a gente fala em transição e é um processo longo é um processo que é coevolutivo né e que aos poucos isso vai sendo colocado e essa mobilidade elétrica ela é um processo de transição alguns mercados vão ser muito rápido a gente está vendo aqui eu falei há pouco né Noruega Dinamarca países que, que estão muito mais inclinados a promover rapidamente essa mudança, mas no Brasil a gente vai ver processos que, que, que vão combinar outras soluções. Quando a gente olha para o Brasil, a gente tem o, o biocombustível, a gente tem o etanol, que é uma grande potência e vai representar uma mudança combinada ter, claro, os veículos elétricos, a, e a gente tem que ter, sabe? Por quê? Porque o mercado está caminhando para isso, né? São vários os estudos que falam que o futuro vai ser elétrico. Quando que é esse futuro? Não vai ser agora. Mas a gente também não pode ficar totalmente alheio a esses desenvolvimentos. Então, a gente vai combinar algumas respostas, no mais longo prazo, a gente vai olhar para o hidrogênio. Veículo a hidrogênio, então, é uma grande aposta. Mas não é uma tecnologia ainda pronta. Só que a gente já tem que começar a desenvolver, né? E a gente já tem pesquisas em curso, já temos iniciativas aqui no Brasil, hidrogênio verde, né? O Brasil se coloca como uma grande potência. Aliás, nessa nessa discussão da transição energética, a gente precisa ver que o Brasil é um grande expoente dessa mudança. Nós temos uma matriz elétrica que é praticamente composta por renováveis, uma matriz energética que está muito à frente, né, de outros países pela presença de renováveis. E eu acho que isso daí tem que ser fatores para gente se apropriar melhor disso, né? Então, assim, Previsões, eu estava dizendo, 2023. A previsão é que a gente tenha veículos leves, automóveis, 40 milhões, né, no mundo. É bastante, né. Hoje eu acabei de confirmar esses números, 27 milhões, 2022, né. É, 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 são números grandes. Esses números vão aumentar, mas eles vão conviver, sim, com outras soluções. E no caso do Brasil, reforço, né, essa hibridização. Que seja com etanol, tá? Porque hibridização com gasolina é um pouquinho mais do mesmo, né? Então, a gente precisaria, já que é para a gente colocar a nossa cara, né? Já que é para a gente usar as nossas expertises, que essas expertises sejam utilizadas, né? Então, acho que isso, é, de fato, caminharia ali.